Passeio Itaparica, Ilha dos Frades. Você que está pesquisando para saber como é a dinâmica, né? Você que está aqui em Salvador e quer saber como é a dinâmica, fique comigo até o final que esse vídeo vai valer muito a pena. Meu nome é Caio Costa, nascido e criado na capital baiana e justamente eu vou fazer esse passeio para você tirar todas as dúvidas e no final eu vou mostrar como você pode garantir de forma muito segura e confiável a sua passagem para você e seus amigos. Então não se esqueça também que você pode me seguir tanto no Instagram, TikTok, Kwai, arroba A Vida em Salvador. E eu lembro que para você que está planejando fazer um passeio aqui em Salvador, eu tenho um e-book Curtindo Salvador, onde eu mostro um roteiro de até 6 dias e um roteiro eficiente, onde você vai poder visitar muitos lugares, mais lugares, aí pagando menos, né? Com eficiência, você saber qual é o roteiro interessante para você fazer. Então você pode tanto melhorar ou simplesmente usar esse roteiro automaticamente no seu Google Maps. Basta você garantir aqui no link da descrição, o valor está bem bacana para você ter esse roteiro. E também se você quiser também seguro viagem, também está aqui o link da descrição para garantir contra imprevistos. Então chega de recados e vem comigo conferir esse passeio sensacional que vale muito a pena. Para você que não é de Salvador, já vou começar do começo, né? Aqui no Mercado Modelo, é na Praça Cairu, tá vendo ali o elevador Lacerda, tá ali o Mercado Modelo está em reforma ainda, e aqui tem a Praça Cairu. Você vai, que é o terminal náutico, então tem ali o acesso ali, a entrada, bonitinho para você não se perder. Você pode botar no Uber Terminal Náutico, que eu recomendo que você venha de Uber, mesmo que você more aqui e venha de carro. Eu prefiro que você venha de Uber para você não precisar ficar com essa dor de cabeça sobre estacionamento. Você vai ter esse embarque, você vai embarcar aqui. E como eu falei para você, fique comigo até o final que eu vou mostrar como você pode garantir sua passagem, seu ingresso tranquilamente. Você só vir direto embarcar, porque eu tenho uma parceria muito bacana. Então fique comigo até o final que realmente vai valer muito a pena. Só para você não confundir aqui, essa parte que eu estou mostrando é Ilha Itaparica normal, lanchinha normal. Aqui temos o terminal, que é todo, tem um salão aqui para você garantir. Depois que você passa, você aguarda aqui, né? E a gente vai ali para trás, aqui acessar a área comum do passeio. Aí tem essa área comum que você espera e é tranquilo. 8 horas em ponto ele sai da embarcação. Deixar um momento aqui para você apreciar a vista e ali também o Forte São Marcelo. Eu vou aproveitar e deixar aqui no card um vídeo sobre a Canoa Havaiana, que eu também tenho parceria para você fazer esse passeio. E lembrando que o Forte de São Marcelo não está aberto a público há muitos anos, mas através da Canoa Havaiana, se a maré estiver baixa, dá para você fazer um passeio aqui. Não sei se a câmera vai mostrar, mas vou dar um zoom aqui, ó. Você está vendo ali uma canoa? Então é uma canoa parecida com aquela. Se o mar permitir, você pode tomar banho na prainha lá do Forte São Marcelo, ok? Então fica aí a vista maravilhosa para você se deslumbrar, né? Vamos dizer assim. Aí já estamos nesse momento aqui, por exemplo, o catamarã de hoje é esse aqui, ó. Na verdade, catamarã não, desculpa, escuna. A escuna é essa aqui. Cuidado com a cabeça. Aí tô tranquilo aqui, todo mundo com muito cuidado para vocês embarcarem. Aí o pessoal já tá aquecendo, porque sempre tem uma banda e tal. Ali para quem gosta de ficar ali na frente também, dá para você ficar. Então vamos lá. Cada macaco no seu galho, eu não me canso de falar.
E aqui a gente embarca rapidamente numa embarcação. Desculpa a redundância, mas justamente para ir para a praia, uma coisa bem tranquila, bem rapidinho, ok? Então, a embarcação é aquela ali, a gente está em uma parecida com essa. E você vê que a distância é bem pequena. Então, também só para você ver de novo como foi a nossa escuna. E é isso, vamos lá. Aí tem a questão que os barcos não vão lá perto da areia, né? Então vai o mais próximo possível, mas você vai ter que colocar o pé na areia, mas nada muito problemático não. Vamos lá. Como eu sou muito alto, né, já tenho uma perna tipo Ana Hickman, pernas muito longas, então é muito tranquilo, mas você que seja baixinho ou baixinha, não vai ter muito problema não. Aqui, ó, pra você ter uma ideia como é, eu sou alto, então tá aqui no joelho, mas aí a gente vai em direção ao restaurante Manguezal, que também tem uma ambientação instagramável, né, como o pessoal diz. Só para você ver como são as embarcações. Muito tranquilo, nada muito difícil não. Só lembrando que como você vem esse passeio Itaparica barra Frades, Ilha dos Frades, justamente é todo praia, eu espero que você venha de chinelos ou sandálias. Não sei como é que você fala aí na sua região. Então não vai ser esse problema para você desembarcar. E é bom que você já entra no clima praiano e tudo mais. Aí ele desembarca aqui em frente ao restaurante Manguezal, que fica em Itaparica. Aí você tem a opção de ficar lá na estrutura que eu vou mostrar para você. E o buffet, que custa atualmente, nessa época, abril de 2023, R$70. E o interessante é que lá você já paga o bife. Eu acho que tem um à la carte, mas eu acredito que seja mais vantajoso nesse horário que você... A gente chega, que é cerca de 9h30, 9h40, dá tempo ainda de você pegar também o café da manhã. Então, mas você também pode ficar aqui, né? Aqui na praia, nessa faixa de areia aqui. Atualmente ainda a maré está baixa. É, ainda não dá para curtir, mas como ele tem uma estrutura bem legal lá, acho que vale a pena você também já investir esse valor, R$70 por pessoa, para curtir o buffet. Eu vou mostrar a estrutura do restaurante Manguezal, só que deixa eu pontuar sobre a questão do buffet. No buffet, você vindo através da minha parceria com a agência, que no finalzinho eu vou mostrar, você pode pagar os R$70 por pessoa e ainda dá tempo de pegar o buffet do café da manhã até às 11 da manhã. Olha só que vantagem. Mas lembrando, só se você fizer com a minha parceria, porque, como lembrando, aqui é a primeira parte do passeio. Então, meio-dia e meia em ponto, a gente se reúne aqui na frente do Manguezal para partir para a Ilha dos Frades. Então, é esse valor de R$70 que vai... que engloba o café da manhã e o almoço, é apenas com a condição especial de agência, que é a agência parceira que eu tenho, que eu faço essa parceria. Então, se por acaso você está assistindo esse vídeo, está querendo vir para o Manguezal, né, restaurante Manguezal, aqui em Itaparica, de forma espontânea, aí já, e se por exemplo você chega às 9h30 e quer ficar até 4 da tarde, até 5 da tarde, que é mais ou menos o horário de funcionamento dele, aí você paga um valor a mais, porque aí já é uma condição extra, né? Que quer você de uma forma espontânea. Então, por isso que tem essa vantagem de você fazer esse passeio sensacional com a minha parceria. Fique de olho aqui no finalzinho do vídeo que eu falo. Ou se você quiser já adiantar, dá uma olhadinha no link da descrição aqui, ó, na descrição, que eu também tenho todas as orientações. Aí ele, para você ver que eles seguem a questão do instagramável mesmo, né? Tem uma coisa aqui para você tirar foto e essa vista espetacular. Você pode deixar suas coisas aqui e depois curtir a praia se tiver com a maré cheia. Aí lembrando que você pode também poupar a sua energia, se for o caso, né? Aí a gente entra por aqui
Aí tem os bangalôs e... Bangalôs e redes e tal, que é um valor que eu vou deixar aí na tela. Que tem os bangalôs, tem piscina aqui. E mas de qualquer forma, a estrutura já normal, ou seja, que você vem através da agência, você já vê que é uma estrutura muito legal mesmo, né? Já tem bem ampla. Agora no horário do almoço, com certeza, olá, no horário do almoço, com certeza vai encher. Então, e essa estrutura eu mostrei também em um vídeo da Coroa do Limo. Lembrando aqui ó, também, ó, área VIP, que é justamente os bangalôs e tudo mais. Aí tem essa questão. E ali também, aí ó como é bonito, ó. Justamente a decoração deles aqui, ó, que faz sucesso no Instagram. Muito bonito, não é mesmo? Então fique... Já pega aí o spoiler, se você não está se aguentando, vê aí na descrição como é que você pode garantir esse passeio. Lembrando também que esse passeio é garantido todos os dias, viu? Todos os dias do ano, sem exceção. Aí tem chuveiro para depois do banho, né? Lá no mar. Aqui é outra parte aqui. Muito grande mesmo. Ali a área do buffet. E fica. E aqui também tem mais guarda-chuvas criativos para você fazer a sua para você fazer as suas fotos, imagens, etc. Ali também há outra entrada. Então, é assim, justamente eu acho que se você vier, você vai ter uma estrutura bem legal para você ficar, para você curtir essa parte aqui, essa primeira parte do passeio que é em Itaparica. E aqui também tem mais estrutura, também tem umas coisas mais confortáveis, até umas redinhas ali para você descansar se for o caso, umas cabaninhas, isso tudo na parte free, né, sem ser a parte VIP. E lembrando que você está ouvindo aí a música, e a música vem, tem música ao vivo, sábados e domingos, e o couvert custa R$5. Aqui você vê o buffet do café da manhã, então lembrando, você vindo pela agência, você ainda dá tempo de você pegar esse buffet de café da manhã e o almoço por R$70, eu acho que vale muito a pena, viu? Então fica aí, ó, as recomendações, várias opções aqui. Vem aqui no restaurante Manguezal, vem fazer seu passeio, sua volta às ilhas e vem entrevistar o nosso cliente. Pronto, aí ó, já tá o dado recado aqui para você ver a questão do buffet. Mais um pouquinho aqui a tomada. E aqui também tem uma decoração nordestina muito boa, ó. Então assim, eu acredito que você pode escolher não fazer, mas eu acredito que pela vantagem dessas duas combinações de você não se preocupar com a tipo, comida, eu acho que vale muito a pena, e ainda mais porque tem uma opção farta. Aí eu tô mostrando aqui na parte final, já que a gente está se preparando para ir, então já, o mar já tá mais bacaninha, ali a embarcação que vai nos levar para a Ilha dos Frades. Aí a dica que eu dou é, você pode curtir aqui ó, mais uma vez aqui ó, a estrutura manguezal tal. Aí tem só uma sombrinha ali que você dá para pegar um pedacinho. Tem uns queijinhos aqui. Aí a minha dica é, você, eu recomendo mesmo que você invista desses R$70 para ficar nas dependências aqui do manguezal, para você pegar tanto, comer umas coisinhas, né? E depois, se você quiser, cair no mar. Aí depende muito do tamanho do mar, de como está a maré. Porque, como você viu, a gente chega na parte de Itaparica, que não tem muito. Eu já até dei uma rodadinha aqui,
não tem realmente lugares, barracas para oferecer petiscos e tal. Então essa parte aqui é dominada mesmo pelo restaurante Manguezal, mas pela estrutura bacana, pelas ofertas de comida, salada, opção para vegano, eu acho que vale a pena você investir esses R$70, pelo menos se você fechar comigo, né? Porque a agência que eu faço, que eu tenho parceria, o agente que eu tenho parceria, ele faz esse passeio chegando aqui de manhã, a gente pega esse buffet. E também você pode almoçar. Lembrando, não dê uma de guloso ou gulosa. E lembre-se que ainda a gente vai para a Ilha do Frade. E também depende também da questão da sua tolerância. A tolerância, eu diria, se você é muito enjoar ou não. Aí depende de você. Por isso fica aí a dica para você pegar essa restaurante Manguezal. E agora vamos para a parte da Ilha dos Frades. Aí você vê que o pessoal já está se preparando. E agora que o mar tá mais cheinho, agora sim a gente dá para embarcar mais praticamente com o pé na areia. Né? Então fique tranquilo que a embarcação é segura. Lembrando que essa embarcação é só para a gente chegar lá na escuna que está lá na frente. Já chegamos aqui na Ilha dos Frades com um cardume aqui, ó, formando uma espécie de desenho, olha só. E aqui é o visual que você, quando você desembarca, cerca de 40 minutos depois, você vem aqui. E lembrando que tem a taxa de proteção ambiental de R$25, e também lembrando que o pagamento é feito em débito ou em dinheiro. Então se prepare, que são esses os formatos, se for o caso, traz o dinheiro vivo, se você faz com cartão de crédito. Então não se esqueça dessa importante. Essa importante informação para você entrar na praia de Nossa Senhora de Guadalupe. Depois que você paga a taxa, aí você se depara com essa vista espetacular, né? Aqui é o pier. Aí o pier é no retorno da gente. Aí basicamente, como a gente vai voltar aí às 3h30 da tarde, então a gente chega perto de 1h30, ou seja, no total você tem 1h30 para explorar a Ilha dos Frades. Lembrando também que ela tem o selo azul, né, de conservação, ou seja, ela é limpíssima, né? Ela, como eu vou mostrar mais na frente, as areias deles são espetaculares e basicamente é um paraíso aqui que faz parte de Salvador. Olha como está cristalina essa água, é por isso que é a praia de Nossa Senhora do Guadalupe, que faz parte de Salvador, inclusive Ilha dos Frades faz parte de Salvador, recebeu a bandeira azul, que atesta a qualidade dela. Então você vê que ela é limpíssima, não deve nada para as Maldivas, Cancún, nenhuma delas, viu? Então aqui vou voltar para você. Olha que coisa espetacular, paraíso mesmo. Só que aquela questão, se você estiver assistindo esse vídeo próximo à publicação, eu estou fazendo em baixa temporada. O que isso significa? Mesmo eu vindo num domingo, que é final de semana, foi de boa essa questão de se está cheio ou não, você ficou na dúvida. Não, como estou falando, é baixa estação, então os turistas não estão com tanta frequência como no verão. Mas, de qualquer forma, na outra vez que eu vim para gravar o vídeo da Ilha dos Frades, que eu vou deixar na tela final, que está bem mais completo do que esse, eu vim também com a espuna muito cheia, mas a praia é tão grande, é tão ampla, que
que não tem problema nenhum você vir para cá, entendeu? Porque realmente é uma coisa assim de outro mundo, viu? Aqui tem a Ilha dos Frades, né, a placa de boas-vindas. E essa aqui é a parte que provavelmente muita gente já fica, porque é pertinho, né, já que só tem uma hora e meia. E tem essa vista aqui de milhões mesmo. E ali tem várias opções também para comer, mas lembrando que nesse passeio você já almoçou lá. Eu espero que você tenha almoçado lá em Itaparica. Itaparica é porque é importante. Eu falei importante porque como o tempo é escasso, não é interessante você deixar de almoçar aqui na Ilha dos Frades, porque lembrando que você tem cerca de uma hora e meia para curtir esse paraíso. Então tem outras opções muito interessantes. E caso você só queira vir para a Ilha dos Frades, também é possível, só que em dias específicos. Atualmente ele só está saindo quarta-feira, e também o link aí na descrição para você falar comigo. Se você quiser passar o dia inteiro aqui na Ilha dos Frades, que aí ele sai um pouquinho mais tarde lá de Salvador, mas também volta às 3h30. No outro vídeo dos Frades, você vai ver que eu recomendei o Soberana Ilha, porque até onde eu sei, é o único restaurante aqui, lembrando que está bem grudado aqui na Ilha dos Frades, ele é o único restaurante aquilo, os outros você precisa pedir o prato, esperar ser feito. Então, não é interessante, se você quiser vir para algum restaurante específico daqui, não é interessante você fazer esse passeio Itaparica, Ilha dos Frades. Uma diferença que eu notei é que abriu esse casarão Família Taí de Arte e Decoração. Pelo que eu vi ali, é uma lojinha de decoração. Deixa eu mostrar aqui para você. Que tem algumas artes de decoração aqui, ó. Casarão, Família Taí de Arte e Decoração. Então, vou mostrar para você sobre isso. Então, tem umas lojas aqui, né, de roupas, acessórios, se você quiser dar uma olhadinha. Tá aí, ó. Arte popular. Bem interessante. E com um visual, a vista é interessantíssima aqui, ó, também, ó. E aqui tem os sobreiros, né? Que se você consumir minimamente R$30, aí você não paga o sobreiro. Então fica aí a dica para você quando tiver. Tem mais tanguinhas já aqui, ó, para você deitar. Então fica aí, consumo mínimo de R$30 você não paga. Se você quiser, você pode usar aqui, ó, também as sombras, como alguns estão fazendo. Deixa aqui e vai para o mar. Aí também fica a seu critério. E aqui, só reforçando, que realmente as águas são bem tranquilas. E é bem bonito aqui, ó. Tá tudo arrumado. Lembrando que eu estou gravando em um domingo de abril, né? Abril de 2023, baixa estação. Por isso que você tá vendo essa tranquilidade, né? Então, olha aqui, ó. Espetacular. Esse mar. E uma coisa que eu vou recomendar para você, que assistir o vídeo completo, porque realmente não vai dar para fazer o tour. Então eu reforço que assista ao vídeo que está na tela final para você ver todo o tour que eu fiz lá aqui na Ilha dos Frades, né? Mais exatamente na praia de Nossa Senhora do Guadalupe. A idade chegou, e antes que eu fazia subir essa escadaria gigante aqui, até a gente ver ali a igrejinha, inclusive já tem uma placa ali avisando que não pode entrar com traje de banho na igreja. Deixa eu falar sobre
a questão de segurança, né? Porque todo mundo fica perguntando, e aí é seguro, Caio? Eu acredito que sim. Por quê? Porque aqui, basicamente, vivem os nativos, né? Que são poucos, né? Uma população bem pequena. E aqui você não chega de carro. Então, basicamente, vem escunas para cá, ou barcos que vêm de Madre de Deus, quem opta por Madre de Deus. Então, eu acredito que sim, é bastante seguro. Pelo menos eu circulei tranquilamente, não vi nenhum problema. Então, fica aí a dica sobre a questão da segurança da Ilha dos Frades. Hoje, a igreja não está aberta, mas fica aí bonitinho para você ver. Eu não lembro se o vídeo completo tem, mas fica a dica. Também, se você quiser dar uma olhadinha no cemitério, tem o cemitério ali. E aqui temos a nossa vista de milhões. Pior que a gente não sabe para onde olhar, né, primeiro. Aí tem muita gente ali, já fazendo as suas poses. Então, daqui, você... Olha só que espetacular. Muito bom, hein? Aí você admira essa vista de milhões. E depois dá até uma olhadinha aqui, ó, no nas placas. E agora, desta vez, eles reformaram, né? Porque já estava, como por causa do tempo, já estava desbotando. Aí você pode ver aqui a legenda sobre o subúrbio. Aí tem uma placa ali, ó. Subúrbio em primeiro lugar aqui. Número 2, a Península Itapajipana. Depois Ribeira. Ponta do Maitá. Depois Cidade Baixa. Porto de Salvador. Depois Forte São Marcelo, Avenida Contorno, na 9. E o Corredor da Vitória, a 10, que estava ali, erraram a digitação, mas Corredor da Vitória, 10. E depois aqui também sobre Bar Grande, Amoeira, Terminal de Ferry Boat, Gameleira, Porto Santo e Praia Ponta de Areia e Cidade Itaparica. E aqui dá para ver o pier, que a gente vai retornar às 3h30. Aí depois de você subir toda essa escada, você vai vendo aqui a igrejinha. E logo você vai perceber que aqui, esse lado, né, nesse cantinho aqui, que você tem uma vista de milhões, como dizem por aí. Olha só que espetacular, que espetáculo da natureza. Que você pode ver aqui, admirar a paisagem, Salvador do outro lado, sendo que... deixa eu fazer aqui o zoom. Você vai ver aqui um pouquinho em Salvador, você vai ter aqui a noção. Ele sendo que, lembrando, que a Ilha dos Frades faz parte de Salvador, de qualquer forma. Mesmo a gente vem do outro lado da península, né? É uma coisa assim de cair o queixo. Durante o vídeo eu percebi que tive vários problemas com o microfone do celular e esse trecho em específico que você está vendo eu falando, ele não captou áudio, mas basicamente o que eu estou falando aí é que 3h30 é o sinal de que ali os sombreiros já estão fechando, porque tem que voltar pontualmente para o pier, voltando para Salvador às 3h30. Mas justamente é um passeio que dá para você curtir os dois, então fica aí a dica. E como eu prometi durante o vídeo, se você quiser assistir com mais detalhes sobre a Ilha dos Frades, assista esse vídeo que está aí na tela final, compartilhe com quem pode se interessar por esse passeio e fale comigo aqui na descrição para você agendar o seu passeio. Muito obrigado pela sua atenção e até a próxima. Tchau, tchau!